Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu quero mostrar para vocês como utilizar o aplicador de prendedor de papel da Tilibra. Para quem não conhece, esse é o aplicador e ele conta com 8 prendedores 16 milímetros. Aqui na parte de trás tem todas as informações de como utilizar ele, mas também já vou mostrar para vocês. Esse aqui é o meu aplicador. Como dá para ver ali dentro, já tem os prendedores e é super fácil, tá? Uma dica: ele tem que sempre engatilhar aqui o prendedor. Deixa eu deixar de uma forma que ele não engatilhe. Acho que eu já engatilhei aqui e não. Aqui, eu acho. Tá, já tá engatilhado. Então é fácil de utilizar. Ajeita as folhas, coloca aqui na boquinha do aplicador e é só pressionar. Ele encaixa. Ah, aqui, ó. Depois que você aplica, se você não engatilha o prendedor aqui dentro, ele não consegue prender nada. Então, sempre ajuste ali o prendedor, coloque no papel e aplique. E se não gostou do jeito que ficou, só retirar. Coloca aqui na parte de trás, faça uma pressãozinha que já entra. E vocês veem aqui dentro o prendedor. Ajusta novamente, engatilha ele ali no aplicador e aplica.